Antes que as coisas do nosso mundo tenham começado a existir, já existiam as formas.
Este mundo, Platão o chama de mundo das ideias e o localiza numa estrela fictícia. No mundo das ideias, separado do mundo das coisas, existem também as almas individuais de cada homem que vai nascer. Quando, aqui no mundo das coisas, nasce o homem, a alma dele é jogada no cárcere do corpo. Esse violento deslocamento faz que a alma se esqueça de tudo, ou de quase tudo, que ela havia visto na estrela. Mas quando o homem se desenvolve e cresce, ao encontrar-se com as coisas do mundo, ele se lembra da ideia que viu na estrela durante a pré-existência de sua alma e, lembrando, conhece. Conhecer é sempre uma relembrança, uma anamnesis. Ahá, isto é um homem, isto está realizando a forma de homem. Em cima desta ontologia, isto é, desta doutrina do ser, Platão fundamenta então sua teoria do conhecimento. O conhecimento é correto e a ciência é universalmente válida porque se apoia em ideias, que são as formas do universo. E nossa linguagem, coisa estranhíssima, diz o individual sempre de maneira universal, porque os nomes na linguagem representam formas e as formas são sempre universais. Embora estejamos vivendo neste mundo de coisas individuais, a nossa linguagem, o Logos, possui caráter de ideia universal. Imaginemos homens que moram em uma caverna. Desde o nascimento, eles estão presos lá dentro, acorrentados pelos pés e pelo pescoço, de maneira que os olhos estão sempre voltados para o fundo da caverna. Eles só conseguem enxergar essa parede no fundo. Atrás dos prisioneiros amarrados, às costas deles, na entrada da caverna, há um muro da altura aproximada de um homem. Atrás deste muro, andam homens para lá e para cá, carregando sobre os ombros figuras que se erguem acima do muro. Mais atrás ainda, bem na entrada da caverna, há uma grande fogueira. A fogueira dá luz. A luz ilumina a cena e projeta as sombras das figuras por sobre o muro até a parede no fim da caverna. Os prisioneiros veem apenas as sombras projetadas pelas figuras. Ouvem também ecos de vozes dos homens que carregam as figuras atrás do muro e pensam que esse eco é a voz das próprias figuras. O que os prisioneiros veem é apenas este jogo de sombras e de ecos.
Eles estão acorrentados ali desde a nascença e pensam que o mundo é isso e tão somente isso. O mundo é isso mesmo, dizem, e apenas isso. Imaginemos agora que um dos prisioneiros consiga libertar-se de suas amarras. Voltando-se para a entrada, ele de imediato vê o muro e percebe que as sombras projetadas no fundo da caverna são apenas isso, a saber, sombras. Ele percebe também que as figuras são apenas figuras. Ele pula o muro e sai. Aí ele vê os homens que carregam as figuras, ouve-lhes as vozes, vê a fogueira, vê a entrada da caverna e lá fora vê a luz. Quando ele sai da caverna e tenta olhar para o sol, fica ofuscado. Ele desce o olhar, baixa a cabeça, recompõe-se. Quando este homem agora volta à caverna para libertar seus companheiros, ele sabe. Ele sabe que as sombras são apenas sombras. Ele sabe que são não apenas sombras, mas sombras de mero simulacro. A realidade realmente real é a realidade da luz e do sol. A realidade das coisas mesmas à luz do sol. Tudo o resto são sombras e ilusões. O homem, quando se liberta das amarras que o mantém preso, se descobre livre e vidente. Ele vê então a realidade que é realmente real, a luminosa realidade das ideias. Ele nunca mais confundirá a realidade com a sombra do simulacro da realidade. Quem viu a luz sabe. Até Aristóteles, toda a filosofia trabalha com o jogo dos opostos. Os diversos pares de opostos são os elementos a partir dos quais se constroem as coisas. Platão,
no diálogo O Sofista, diz que a dialética é o próprio método da filosofia. Quem aprendeu a dialética e sabe fazer o jogo dos opostos, pensa Platão, sabe compor o grande mosaico do sentido da vida, sabe fazer a explicação do mundo, possui a grande síntese. Aristóteles, ao traçar para seus alunos e leitores um panorama sinóptico da história da filosofia desde os pré-socráticos até o dia dele, menciona sempre o jogo dos opostos como núcleo metódico em torno do qual se estruturam as diversas opiniões. Ele mesmo, porém, abandona o jogo dos opostos e envereda por um caminho totalmente diferente, a analítica. A analítica, descoberta e largamente elaborada por Aristóteles, vai constituir-se num método e numa visão do mundo que influenciarão de forma decisiva nosso pensamento ocidental.
pensadores medievais inventaram a figura geométrica do quadrado lógico para ilustrar as leis de inferência descobertas e codificadas por Aristóteles na Antiguidade. Difícil? Sim. E por isso foram inventadas várias maneiras de memorização dos quantificadores e de sua utilização em proposições afirmativas ou negativas. Por exemplo, a partir da palavra afirmo, a gente lembra do A, que é o quantificador universal afirmativo, e I, que é o quantificador particular afirmativo. E a partir da palavra nego, a gente lembra o E, que é o quantificador universal negativo, e o O, quantificador particular negativo. Por que um quadrado? A própria universidade, que surgiu na Idade Média, foi concebida como quadrado. Um pátio central, um quadrilátero de edifícios que se compunham pelas quatro faculdades: filosofia, teologia, direito e medicina. As quatro faculdades em torno de um pátio central, sendo que para ter acesso ao pátio era preciso entrar pelo portal da faculdade de filosofia. O pátio significava a unidade das quatro faculdades, em direção à unidade, versus unitatem, universidade. Inventaram-se versos em latim para lembrar as letras A, E, I e O. As leis sobre as inferências regem a passagem de proposições afirmativas para proposições negativas e vice-versa. Regem a passagem de proposições universais para proposições particulares e vice-versa. Elas regem o nosso raciocínio, regem nossa coerência lógica, que é a garantia de nosso mútuo entendimento. No quadrado lógico, vemos, num único esquema, como as oposições de nossa linguagem se comportam logicamente. Aprendemos os diferentes tipos de oposições que existem quando dois interlocutores não têm a mesma opinião.
Thank you.
Thank you.
Aí está, em minha opinião, um dos pontos nevrálgicos da filosofia dos últimos 150 anos. Depois do colapso dos sistemas de Spinoza e do idealismo alemão, depois do colapso do sistema teórico de Hegel e do sistema prático-político de Karl Marx e de Lenin, o que fazer? O que estava errado? Nietzsche, Heidegger, o segundo Wittgenstein, Popper vão nos dizer: faltou a historicidade, faltou a contingência, faltou o acaso. O sistema da filosofia tinha que admitir que há dentro das coisas e nas relações entre as coisas contingência e acaso. É por isso que em nosso século foi dada tanta ênfase à existência concreta do indivíduo, Kierkegaard, Sartre, aos horizontes do tempo, Heidegger, Gadamer, aos múltiplos jogos de linguagem que, a partir de Wittgenstein, tomaram o rumo do Círculo de Viena, com Schlick, Carnap na filosofia analítica, e foram para a filosofia da linguagem, com Austin e Moore. Está certa esta ênfase. Deus, isto é, a natureza, joga dados. Isso, aliás, Platão já sabia. Isso, aliás, é um ponto central da doutrina não escrita de Platão. Isso é importante elemento daquilo que em nossa tradição se chama de explicação do mundo.
Amém.